Aos poucos, estamos retomando nossas atividades. O comércio começa a reabrir suas portas e a economia volta a reagir. O sistema comércio, que sempre trabalhou pelos empresários, intensifica os esforços para a volta das empresas às atividades. Em pesquisa aplicada a centenas de empresários, reunimos suas necessidades e elaboramos um ofício enviado ao governo federal com sugestões de novas medidas a serem tomadas para minimizar as perdas e incentivar a retomada. Criamos também um grupo de trabalho para debater o texto da reforma tributária enviado ao Congresso Nacional e, assim, defender os interesses do empresário do comércio de bens, serviços e turismo. Lançamos o CNC Transforma, movimento de inovação e tecnologia para dar soluções aos empresários e apoiar todo o sistema comércio a qualificar seus negócios e a se adequar ao novo cenário de transformação digital. Também foram produzidos vídeos para os principais segmentos do setor com orientações sobre como o empresário pode proceder para o retorno com segurança, demonstrando aos seus clientes que o ambiente está preparado para recebê-los. Chegou a hora das empresas retomarem as atividades e nós estamos com você. CNC, federações, sindicatos, SESC e SENAC. Trabalho a favor do Brasil. O Brasil é a nossa fonte de inspiração. E os brasileiros, os grandes personagens das histórias que contamos todos os dias, de todos os cantos do país. Existimos para transformar realidades, para ajudar a fazer as perguntas certas com inteligência e distribuir conteúdo de alto nível. Vamos além das notícias. Cobrimos. Reverberamos. Tudo para chegar na intimidade de cada história. Histórias que nos revelam, nos aproximam e nos mudam. Investigamos acontecimentos relevantes com detalhamento. Analisamos as diversas faces que compõem todo e qualquer fato. Alcance com profundidade e responsabilidade. Como fazemos? Com diálogo, informação e opinião forte, respeitando a de cada um, refletindo a diversidade que nos faz brasileiros. Somos um canal de troca e interatividade. Saber primeiro, entender melhor. Criar juntos conteúdo para todas as audiências. Nosso propósito é fortalecer a sociedade democrática com jornalismo confiável. Acreditamos na interdependência da sociedade e das instituições. Ajudamos a transformar o Brasil porque nossas histórias mexem com as pessoas. E não é isso que fazem as boas histórias? Somos agentes de mudança e mudamos junto com o país que traduzimos. Inovação é cotidiana. Estamos todos conectados. Somos Brasil. Somos o nosso ontem, o hoje. E estamos comprometidos com o nosso amanhã. Somos Globo. Bom dia a todos. Esta é a terceira edição deste ano de 2020 do E Agora Brasil. O tema hoje é a reforma administrativa. Por que é preciso fazer uma reforma administrativa? O que ela vai beneficiar, no que ela vai beneficiar a sociedade brasileira e o país? O patrocínio é do Sistema Comércio através da Confederação Nacional do Comércio. Os convidados de hoje são o senador Antônio Anastasia, de Minas Gerais, que é vice-presidente da Frente Parlamentar para a Reforma Administrativa, Ana Carla Abrão, head da Oliver Wyman no Brasil e sócia nas práticas de finanças e recursos, e finanças de riscos e políticas públicas, Paulo Wilbel, ex-secretário especial de desburocratização, gestão e governo digital do Ministério da Economia do Brasil, Daniel Duque, economista, pesquisador do IBRE, da Fundação Getúlio Vargas e head da inteligência técnica no CLP. Bom, nós vamos começar dando a palavra a cada um dos convidados para fazer uma explanação sobre o tema por 5 minutos cada um, e depois eu e Cristiano Romero, que é editor executivo do Valor Econômico e colunista, faremos perguntas aos senhores. E no final a gente vai ter um tempo para perguntas dos ouvintes e espectadores. Muito obrigado, senador Anastasia. O senhor tem a palavra.
Muito obrigado, Merval. Bom dia. Permita cumprimentar a você, o Cristiano, que são os nossos moderadores. Saudar a Ana Carla, ao Paulo, ao Daniel, que comigo compõe esse painel. Cumprimentar a iniciativa do Globo e do Valor por trazer esse tema que é tão importante da reforma administrativa. E quero começar aqui meus 5 minutos introdutórios, meu caro Merval, dizendo que o Brasil precisa e precisa muito de uma reforma administrativa. Mas ao contrário da reforma previdenciária e da reforma tributária, que praticamente se exaurem em um único documento ou em um momento específico, a reforma administrativa se caracteriza muito mais como um movimento permanente. Na realidade, o Brasil está atrasado em termos de reforma administrativa. Nós deveríamos ter esse processo como um processo contínuo de aperfeiçoamento e modernização da gestão pública brasileira. Mas, infelizmente, isso não se consolidou ainda na cultura administrativa do Brasil. Então, é chegado o momento de fazermos uma reforma mais profunda, cujos efeitos são de médio e longo prazo, mas sabendo que ela não vai se resolver em uma única PEC ou um único projeto de lei. E depois de feito esse arranjo, esse arcabouço normativo e institucional, o mais importante será modificar o comportamento das lideranças, dos gestores e dos cidadãos brasileiros ao encarar as relações do Estado com a sociedade. É uma mudança mesmo quase que de paradigma, como acontecer em outros países, por isso não há inventar a roda, mas nós precisamos avançar nisso. E essa reforma, a meu juízo, e aproveito para saudar a todos que nos acompanham também nesse momento, nessa live, com certeza muitos servidores públicos, como eu também o sou, para dizer que ela só será exitosa se for uma reforma ganha-ganha. Eu tenho insistido muito nisso. O que significa? Que é uma reforma que será vantajosa, em primeiro lugar, para o cidadão, porque o objetivo maior de uma reforma não é fazer esforço fiscal, não é reduzir despesa, é melhorar a qualidade dos serviços públicos. Porque no momento que nós melhoramos a qualidade dos serviços públicos, cria-se um círculo virtuoso no país. Isso aumenta a produtividade, melhora o ambiente de negócios, melhora a segurança jurídica, e isso traz desenvolvimento. Então, isso é o primeiro ponto, em favor do cidadão. Também em favor do servidor, do bom servidor, o servidor que se dedica, que trabalha, que coloca a sua trajetória profissional a serviço da comunidade, que tem vocação para isso, que deve ser respeitado, valorizado e qualificado. Digo sempre, insisto, que não pode haver uma reforma contra o servidor. Isso não existe. Se for esse o propósito, ela fracassará. Necessariamente, nós temos de ter, como eu disse, um ganha-ganha também com servidores. E, da mesma forma, é claro, com todos aqueles que atuam na área empresarial. O ambiente de mercado tem que ser favorecido pela reforma. Menos burocracia, mais agilidade, mais eficiência. Portanto, digamos assim, os grandes parâmetros da reforma, a meu juízo, é uma opinião pessoal minha, devem ser estes. E é possível fazê-lo. Claro que não é fácil. Nós temos aí alguns ingredientes que podem parecer contraditórios, mas não são. Nós temos hoje, como eu disse, experiências internacionais que demonstram de modo cabal a possibilidade do êxito de uma reforma. Nós temos um ambiente no Brasil pró-reformas, um Congresso disposto a aprová-los. O governo também colocou, como nós falamos, a bola em campo, portanto, a possibilidade de um aperfeiçoamento do texto que veio, do primeiro texto, que já é um primeiro passo, não é o ideal, não está perfeito, aliás, como nenhuma obra humana o é, mas tem condições de ser aperfeiçoado com um processo calmo, de discussão, de diálogo, de debate, sem ter nenhum dogma, sem ter nenhuma, como se diz popularmente, nenhuma vaca sagrada, para nós discutirmos sem preconceito, de modo muito aberto, com base em experiências internacionais, com base na nossa trajetória no Brasil, o que funciona e o que não funciona na realidade brasileira. Há muito a fazer, mas o primeiro e o mais fundamental é exatamente nós nos dedicarmos a essa percepção. Não se faz reforma administrativa em ambiente de confronto. Nós temos de ter diálogo, nós temos de mostrar que ela tem de ser para aperfeiçoar, para melhorar. Não pode haver perseguição. Claro que privilégios indevidos, questões equivocadas, têm de ser corrigidas. Isso existe não só no serviço público, mas também na área privada e em vários outros setores. Isso ninguém concorda, mas nós devemos deixar isso muito claro. Tem de ser uma reforma do ganha-ganha. Eu acho que há possibilidade e ambiente para isso, mais do que nas tentativas anteriores, especialmente a de 98, que eu tive a honra de participar dela
ao tempo do governo Fernando Henrique Cardoso, e que já foi um bom avanço, mas ela não se completou, ela não se efetivou, porque faltou exatamente o que eu disse há pouco. Não bastam as leis, é necessária uma modificação de comportamento das lideranças, dos gestores e do próprio corpo funcional. Portanto, meu caro Merval, dentro do meu tempo, é essa a observação introdutória que eu queria fazer. Muito obrigado. Obrigado, senador. Agora, Ana Carla, por favor. Pois não. Muito obrigada, Merval. Em primeiro lugar, também cumprimentar aqui senador Anastasia, Paulo, Daniel, Merval, Cristiano e todos que nos assistem. Acho que, nesse momento, né, estamos aí discutindo um tema importantíssimo e puxando muito os pontos que o senador Anastasia tão bem colocou. Essa é uma reforma que tem um objetivo, que é justamente a melhoria do serviço público no Brasil, e isso nós temos que lembrar, é fundamental para que a gente garanta o enfrentamento do nosso maior problema, que é a desigualdade social. Por que que eu coloco isso? E eu sempre digo que a reforma administrativa, ela não trata de salário de servidor público, não é esse o foco, e ela, embora sim tenha efeitos fiscais muito relevantes, eles são consequência de um processo de uma melhor alocação de recursos, e não um fim em si mesmo. E quando a gente puxa, então, a real motivação para uma reforma administrativa, por que que vem à tona a questão dos serviços públicos como enfrentamento, como instrumento de justiça social? Porque nós precisamos melhorar serviços públicos, em particular saúde, educação e segurança, para gerar melhores oportunidades no nosso país, principalmente para a população de mais baixa renda, que só tem no Estado as possibilidades de um acesso à educação de qualidade, atendimento de saúde decente, segurança pública e, obviamente, toda a questão da burocracia que precisa ser modernizada, precisa ser enfrentada, precisa definitivamente ganhar em termos de eficiência. Então, nós precisamos rever esse modelo, o modelo atual de funcionamento da máquina pública, porque ele não está gerando esse resultado. Ao contrário, eu costumo dizer que, infelizmente, a nossa máquina pública se tornou um grande reforçador das desigualdades sociais no Brasil. E não só, mais uma vez, por questões salariais. Sim, nós temos hoje um mercado dual, mercado de trabalho dual, quando a gente pega algumas categorias de servidores públicos vis-à-vis salários para atribuições equivalentes no setor privado, nós temos situações que são distorcidas, mas, acima de tudo, dentro do serviço público, nós temos desigualdades enormes que precisam ser corrigidas. Nós temos uma massa de servidores públicos e esses servidores são, inclusive, aqueles que estão vinculados aos serviços públicos finalísticos, ou seja, os serviços básicos de educação, saúde e segurança, que não são bem remunerados, que não têm boas condições de trabalho e que precisam, sim, ser valorizados, precisam, sim, ter melhores condições de trabalho para prover esse serviço público, que é o que faz diferença para a grande população brasileira. Então, quando falamos em reformar a máquina pública no Brasil, é, sim, um processo de valorização do servidor público, principalmente esse servidor público que detém essa grande função de prover serviços básicos, é, sim, garantir investimentos na máquina pública do ponto de vista de capacitação, do ponto de vista de tecnologia, do ponto de vista de digitalização e ganhos de eficiência. Isso tudo requer uma mudança, uma alteração profunda e estrutural no modelo atual. Porque hoje o que nós temos é um modelo que, como muito bem disse a senadora Anastasia, hoje não permite que os serviços públicos sejam serviços públicos de qualidade, mas que também hoje não dá ao servidor público os incentivos corretos para prestar um bom serviço, a devida valorização e, acima de tudo, como a máquina está se consumindo nela própria, não dá, a gente não tem hoje recursos para investir no servidor público e no seu trabalho e na sua capacidade e condições de trabalho. Então, hoje nós temos, assim como sim temos que buscar uma reforma administrativa que seja um ganha-ganha,
Hoje nós temos um modelo que ele é o perde-perde. Todos perdem. O cidadão brasileiro perde, o servidor público perde, a máquina se deteriora e as condições fiscais do país hoje se deterioram acima de tudo que nós já estamos vivendo do ponto de vista de má alocação de gastos, de crescimento da dívida pública e toda uma situação fiscal que está colocando em risco a solvência, a capacidade de crescimento, de geração de emprego e de renda para o Brasil. Então, precisamos, sim, olhar para uma reforma administrativa, discuti-la. É um processo lento. Eu sempre digo que uma reforma administrativa não se fará em 6 meses. Ela começa agora uma discussão que, felizmente, o governo finalmente encaminhou para o Congresso Nacional e caberá agora ao Congresso Nacional, junto com a sociedade, junto com os representantes dos servidores públicos, construir esse novo serviço público, mas que deve também olhar para os servidores atuais. Porque, na minha visão, hoje nós não podemos, primeiro, nós não temos 20 anos para esperar para reformar o serviço público duro, que esse futuro não chegará se nós não começarmos essa reforma já, inclusive também incorporando os servidores atuais. Nós estamos vendo aí distorções gravíssimas, como as promoções que ontem foram feitas na AGU. Nós temos hoje situações inaceitáveis para um país tão desigual, num momento tão crítico de crise econômica, como as férias de 60 dias, que são... temos 30 dias vendidos, ou seja, temos tantas distorções nesse modelo atual, ele é tão injusto, tão desigual, que nós não podemos, nesse momento, primeiro, protelar essa discussão, segundo, fazê-la só para o futuro. Precisamos começar já, é uma reforma complexa, ela exige o amadurecimento de conceitos muito importantes e muito sensíveis, como a discussão dos vínculos, do regime jurídico único, da estabilidade, mas também, acima de tudo, a avaliação de desempenho, a vedação desses dispositivos e dessas desigualdades que nós temos hoje, e isso, inclusive, se dá por meio de projetos de lei, nós não precisamos fazer mudanças constitucionais, mas é uma reforma complexa, mas ela é, acima de tudo, urgente e necessária para que nós possamos ter um país mais justo, uma máquina pública que sirva ao cidadão, que nos dê condições de crescimento e desenvolvimento social. Obrigado, Ana. Paulo Hugo, por favor. Bom dia, obrigado, Jornais Globo e Valor, pelo convite. Cumprimento Ana Carla, senadora Anastasia, Merval, Cristiano, Daniel. Um prazer estar com vocês falando de um assunto tão importante. O que motivou a proposta de nova administração pública, nem é bom chamar de reforma, né? Uma nova administração pública, é a seguinte questão: como o Estado brasileiro pode servir melhor à sociedade brasileira? Esse é um anseio popular de ter melhores serviços públicos. Essa é a grande questão, como o senador Anastasia colocou. Esse é o foco de qualquer proposta. Hoje, no Brasil, nós temos uma carga tributária de países desenvolvidos, maior que a Alemanha, maior que os Estados Unidos, mas entregamos serviços públicos de países em desenvolvimento. E essa diferença que gera grande insatisfação popular. Então, o nosso trabalho é aproximar e termos uma carga tributária proporcional à qualidade dos serviços públicos que são entregues aos brasileiros. Como agora, nesse momento, não existe espaço fiscal para se reduzir a carga tributária, nós temos que trabalhar para qualificar os serviços públicos. Então, o grande propósito da nova administração pública é justamente melhorar os serviços públicos. E os maiores beneficiados, como o senador colocou muito bem, são o cidadão, em primeiro lugar, todos os brasileiros e brasileiras, principalmente as pessoas que estão na base da pirâmide e que dependem mais dos serviços fornecidos pelo Estado. E depois, os bons servidores, que são a ampla maioria. Eu tive o prazer de trabalhar na Prefeitura de São Paulo, depois no Ministério da Economia. Tem servidores maravilhosos, pessoas qualificadas, pessoas sérias, íntegras, que estão lá para servir ao público. E é em benefício dessas pessoas que nós precisamos modernizar a administração pública. Porque são elas que estão lá no dia a dia carregando o piano, que querem prover um serviço e muitas vezes estão amarradas com um sistema
formulado na década de 80 e é que até hoje não foi estruturalmente atualizado. E vejam como o mundo mudou nesse período. Então é impossível você manter o mesmo arcabouço constitucional de 30, 40 anos atrás para uma realidade que mudou completamente. O Estado precisa ser modernizado, precisa ter as condições, as alavancas para poder prover um bom serviço. Senão os gestores públicos vão estar lá sem poder fazer nada. 94% do orçamento vai estar totalmente engessado. Então é impossível fazer uma boa gestão se você não tiver mais flexibilidade, mais alternativas, mais foco em resultado. Então a nova administração pública, ela é essencial. Foco total em servir a sociedade. Essa é a premissa. Então nós podemos avaliar, é possível termos uma organização de alto desempenho com as regras constitucionais que foram elaboradas na década de 80, 90? Não é possível. Nós precisamos modernizar, nós precisamos trazer os novos conceitos. E como o senador colocou muito bem, a Ana Carla muito bem, não vamos reinventar a roda. Nós vamos copiar e adaptar aquilo que deu certo em outros países e que pode servir à sociedade brasileira para a gente efetivamente ter isso. E isso é o sonho dos bons servidores públicos. Vários ex-colegas meus me ligam, dão estímulo, muitos às vezes não gostam de falar publicamente com medo de retaliação de alguma entidade, associação mais aguerrida, mas o sentimento geral é de que a mudança é bem-vinda, é necessária e vai favorecer os bons servidores e principalmente os cidadãos brasileiros. Obrigado. Obrigado, Paulo. Daniel Duque, por favor. Olá, Merval, muito obrigado aí pelo convite, obrigado ao Cristiano, obrigado ao comparecimento aí com a Ana Carla, com a Anastasia, Paulo Ebel. É um prazer estar aqui. Bom, vamos lá. O Brasil, nos últimos 30 anos, né, ele passou por um grande processo de expansão dos seus serviços públicos, né? Houve uma grande inclusão da população, assim, de toda a população, no acesso a serviços básicos, como, por exemplo, educação, saúde, de modo que hoje a gente tem tem 100% da população que pelo menos tem o direito à saúde, educação básicos, enfim, isso é uma coisa que hoje já está tanto constitucionalmente dada, como também até administrativamente, né? Então a gente realmente conseguiu dar esse grande passo, né, rumo a essa expansão, universalização de serviços essenciais. A gente conseguiu financiar isso, que foi uma grande vitória, um grande avanço civilizatório. No entanto, a gente não se preocupou tanto em como, de fato, gerir, fazer uma boa gestão desses serviços. A gente tem hoje, então, um nível, né, de acesso da população a eles de forma bastante bem colocada. Se a gente tem um sistema de saúde que hoje se compara a sistemas de países desenvolvidos no sentido de acesso, na educação a gente não tem mais problemas antigos, né, de falta de vaga, né, em escolas. Isso também é um problema já resolvido, pelo menos para educação básica, está se resolvendo também na pré-escola, né, quase universalizado já também. No entanto, como a gente não se preocupou com essa gestão de como administrar um número grande, né, de empregados, de pessoas engajadas nesses serviços, enfim, a gente gerou problemas porque justamente a gente importou, basicamente, a gente copiou um sistema que a gente tinha no século passado, que não se adequa ao tamanho, né, da prestação de serviço que a gente faz hoje, né? Quando a gente... E o serviço público no Brasil, né, antigamente, ele era desenhado de uma outra forma, ele era colocado até como um passo, né, para grande parte da... para uma pequena parte da população ter acesso a alguns serviços burocráticos apenas, e a gente sempre muito associado, né, no serviço público a umas pequenas camadas de que tinham grandes poderes, têm grandes torções, que até hoje se mantém, né? De modo que hoje no serviço público, quando a gente compara, por exemplo, a desigualdade com o setor, em relação ao setor privado,
É uma coisa esquisita, né? O setor público ele tem um índice de Gini, que mede a desigualdade, maior do que no setor público. E isso em todas as regiões, no estado de São Paulo até, na região sudeste, região sul, tudo, em todos eles, quando a gente compara, né, na RAIS, né, que é um banco de dados da população ocupada formal, né? Todos os empregados no serviço público têm uma grande desigualdade maior do que em relação ao setor privado, do setor público. E aí por quê, né? Assim, a gente pensa, bom, então deve ter uma rede aí de incentivos, né, para realmente prestar um serviço tão bom quanto no setor privado, mas o que a gente vê é que não, né? A gente tem um setor público, na verdade, muito engessado, que presta serviços muitas vezes aquém do necessário. E aí, então, a gente pergunta, poxa, de onde está vindo essa desigualdade, então? Se não são incentivos, se a gente não está pegando os melhores servidores e, enfim, incentivando eles ali a fazer um bom trabalho, para onde vai essa desigualdade? De onde está originando essa desigualdade, né? E, na verdade, ela vem, né, de muitas distorções que têm que ser corrigidas. A atual reforma administrativa, ela precisa avançar muito nisso em relação ao texto enviado pelo governo, porque não só ela deixa os atuais servidores sem essa modernização, mas também ela deixa diversas categorias que hoje concentram grande parte das distorções, né, também deixa de fora, e isso tudo precisa ser corrigido obviamente pelo legislativo. Enfim, a gente tem que avançar muito nesse sentido, porque senão fica uma coisa pela metade, com aquele sentimento de injustiça, né? Com aquele sentimento de, poxa, por que que não pegou, né? Que não, a gente não conseguiu levar essa modernização a todo mundo, porque só ficou para uma parte. Então, a atual reforma administrativa, ela é muito importante no sentido de a gente conseguir atualizar a gestão pública do brasileira para o tamanho dos serviços que a gente presta hoje, que são essenciais, que vão ser cada vez mais essenciais diante de um envelhecimento da população, diante de um cenário pós-pandemia. A gente vai precisar realmente criar uma nova máquina pública para a gente conseguir fazer com que os serviços públicos que a gente presta hoje sejam tão bons quanto o tamanho que a gente conseguiu dar a eles. Obrigado, Daniel. Agora, Cristiano, começa aí com as perguntas. Vamos lá. A Ana Carla, ela mencionou o seguinte, que essa reforma, e também o Duque, que essa reforma ela não atinge os atuais funcionários, né? Senador, numa conversa que a gente teve anteriormente, o senhor disse, não vamos mexer nos direitos já adquiridos. O senhor podia falar um pouco mais sobre isso? Porque, de fato, é uma situação que, se não mexer, nós vamos conviver com isso durante quantos anos ainda, né? Com essas distorções. Porque a gente tem no serviço público uma situação realmente esdrúxula. Você tem uma elite incrível, né, de pessoas de altíssima qualidade, mas o serviço na atividade fim, que é para o cidadão, ele é de baixíssima qualidade, né? Acho que um exemplo, a universidade não poderia ser um exemplo melhor, né? Universidades federais são as melhores e as públicas, o ensino básico e fundamental, são as piores, né? Muito bem, meu caro Cristiano. Eu queria primeiro agradecer a sua indagação. E isso tem sido um tema muito recorrente depois que o governo encaminhou a sua proposta. Nós temos algumas questões distintas colocadas dentro da sua indagação. Primeiro, qual foi a abrangência da proposta da PEC encaminhada pelo governo? Ela envolve todo o poder executivo, os servidores dos poderes legislativo e judiciário, e não envolve os chamados membros do poder, magistrados, membros do Ministério Público. Eu nem considero parlamentar, que parlamentar não é carreira, é mandato, não tem nenhuma vinculação com essas duas categorias, que são de Ministério Público e Juiz, que são uma carreira. Em primeiro lugar, em relação aos servidores, digamos assim, que não são membros de poder, servidores dos poderes, há uma regra no qual alguns ditos benefícios, considerados hoje já um pouco extravagantes, eles são suprimidos em relação aos novos. Mas há um dispositivo na própria PEC que diz lá com todas as letras que essas vantagens estão garantidas enquanto as suas respectivas leis vigorarem. Nada impede que, no determinado âmbito de poder do Estado ou do município, que quase todos eles já não existem no âmbito do governo federal, possam ser, por leis ordinárias, suprimidos. Então, esse é o primeiro ponto. Segundo, o que é direito adquirido, isso de fato não pode ser suprimido. Nós não podemos fazer jamais uma reforma administrativa que vá macular direito adquirido, isso seria inconstitucional, isso seria uma insegurança jurídica extraordinária.
O que não há é direito adquirido em relação à expectativa do direito, aquilo que não se adquiriu ainda. Então, isso pode ser alterado. Eventualmente, o Congresso, ao debater, pode até estender. O governo, até seu ponto de vista político, e me parece até correto nesse momento, num primeiro lance, ele exclui, como eu disse, esses atuais servidores, onde nós não temos, assim, no grosso modo, como a Ana Carla foi muito feliz na sua afirmativa, nós não temos, em número, os problemas maiores, as distorções maiores não estão aí. As distorções maiores estariam, eventualmente, isso tem sido muito criticado, como há pouco foi dito, o próprio Daniel disse isso há instantes atrás, da questão relativa à não inserção dos membros dos poderes. Agora, por que que não foi colocado? Eu acho correto não ter sido colocado, só do ponto de vista formal. Não é claro que, em matéria jurídica, nós sabemos que existem várias opiniões sobre o mesmo tema, não há nunca um consenso absoluto sobre qualquer assunto. Mas por que eu acho que não pode? Eu acho que o governo não tem iniciativa, o Poder Executivo, e nem o Legislativo, tem iniciativa que possa ser considerada uma cláusula que vai ferir a separação dos poderes, que é uma cláusula pétrea da Constituição. A separação dos poderes garante a autonomia da autogestão, especialmente do Poder Judiciário. Eles têm iniciativa. Agora, o mais importante, que não está nessa PEC, em relação aos privilégios que podem, eventualmente, ser apontados em relação a esses membros do poder, é a sua remuneração. E, para isso, já há solução votada no Senado, que aguarda votação na Câmara, que é uma lei ordinária, não é PEC, não é lei complementar, é uma lei comum, simples, que estabelece o teto remuneratório. Nesse caso, é válida a iniciativa do Legislativo, porque nós estamos regulamentando uma determinação constitucional que manda que haja uma lei ordinária. Então, de fato, nesse caso, não há nenhuma jaça na nossa iniciativa de uma comissão, cuja relatora foi a senadora Cátia Abreu, e agora já se encontra com o senador Rubens Bueno, salvo engano, com o deputado Rubens Bueno na Câmara, para apreciação. Esse dispositivo vai acabar com 80%, 90% das distorções, que coloca a efetividade no teto. E, no segundo momento, ao rever a PEC e as leis complementares e ordinárias que nós teríamos, nós vamos avançar. E, para não me estender muito, Cristiano, eu quero reiterar, se nós avançarmos mesmo para os futuros, já é muito bom. Se nós tivéssemos feito isso em 98, teríamos hoje uma situação distinta. Na busca do ótimo, não podemos nos afastar do bom. Eu digo sempre, não se faz a reforma administrativa contra ninguém. A reforma administrativa é a favor do país, é a favor do serviço público. Então, nós não podemos pensar nesses pontos. E os privilégios, especialmente remuneratórios, de distorções que eventualmente existam, devem ser suprimidos simplesmente pela votação da lei que já está na Câmara com a aprovação do Senado. Obrigado, senador. Paulo, eu vou perguntar a você. Essa questão da remuneração dos servidores. No projeto, há a ideia de uma remuneração variável, com bônus e avaliação de desempenho e tal. Você acha que essa maneira de remuneração do servidor público será bem recebida? Será que é possível que os atuais servidores prefiram entrar nesse sistema? Vai haver alguma maneira de você dar a opção do atual servidor de passar para a nova forma? O grande avanço da nova administração pública é que ela traz alguns conceitos para evitar essas distorções referidas pela Ana Carla, pelo senador Anastasia. Então, ela traz lá que tem que ser levada em consideração a realidade do país e do mercado de trabalho. Então, você não vai poder mais ter a mesma função desempenhada na iniciativa privada e a mesma função desempenhada no poder público com uma variação de 94%, como o Banco Mundial apurou. Então, você tem ali regras que mostram, que eliminam essas distorções. Então, essas, por exemplo, o fim dos privilégios, a cláusula que veda vários privilégios. De fato, hoje existe uma regra lá que ela autoriza os poderes existentes e os entes subnacionais a mudarem as suas leis e acabarem com esses privilégios para os atuais. Mas, evidentemente, se o Congresso achar cabível, ele pode fazer uma norma autoaplicável e colocar um prazo de transição ali de 180 dias, valerá para todos os atuais
servidores. Eu acho isso muito saudável, porque privilégio, como o senador colocou muito bem, não gera direito adquirido. É apenas uma expectativa. Então, você poderia fazer essa alteração. Sobre a parte da remuneração, já existe previsão constitucional para avaliação de desempenho. Mas em 20 anos ela nunca foi regulamentada, porque ela depende de uma lei complementar que só o Congresso pode publicar. Então, a pressão das corporações para que ela não seja regulamentada é muito grande. Então, o que, que a proposta da nova administração traz? Respeitando a autonomia dos poderes e dos entes da federação, ela traz uma lei ordinária. Então, mesmo se o Congresso não fizer a regulamentação, por exemplo, da avaliação de desempenho para fins de demissão, você pode fazer nos estados, você pode fazer nas câmaras de vereadores. Então, você avança com essa prática. E ali tem, já existe hoje no poder público, muita gente recebendo por bônus. Então, muitos servidores até preferem, eles gostam mais de ter algo vinculado ao resultado deles. O que não pode ter, evidentemente, é mecanismos onde todo mundo tira a nota máxima. E no governo federal a gente fez esse levantamento, quem recebe gratificação, a ampla maioria recebe o valor total. Então, não é muitas vezes um mecanismo de meritocracia, né? Mas o maior avanço que eu vejo é acabar com as promoções e progressões por tempo de carreira. Automática. Exatamente. Isso é uma distorção absurda. Então, vai ter que haver uma avaliação de desempenho e você ter progressão e promoção de acordo com o mérito, o desempenho, que é isso que cria uma cultura de alto desempenho numa organização. Cristiano. Ana Carla, você colocou, defendeu a ideia de que é preciso mexer nos atuais. A sua preocupação está contemplada pelo colocado pelo senador e pelo Paulo Ebel, ou você acha que deveria ser mais incidente, você tem coisa mais forte em relação aos atuais funcionários? Bom, Cristiano, eu, na minha visão, que nós temos, ao não incluir os atuais, e aí eu acho que a gente tem que, de fato, separar as discussões, como vem colocado pelo senador e pelo Paulo. Nós temos que separar as discussões em relação ao que a PEC se propõe a fazer e o que, de fato, é necessário fazer e está à mão fazermos. A questão, por exemplo, do regime jurídico único e da criação de outros vínculos entre servidores e setor público, que não é estabilidade, é uma discussão que definitivamente ela não cabe para os servidores atuais. Na verdade, assim, eu pessoalmente, inclusive, tenho algumas restrições a fazer essa discussão na partida. Tive a oportunidade de discutir isso com o Paulo Ebel diversas vezes, porque eu acho que a questão da estabilidade, o nosso problema não está na estabilidade, definitivamente. Nosso problema no funcionamento da máquina pública, ele está justamente nesses outros pontos, que são a avaliação de desempenho, uma real meritocracia, as desigualdades salariais que podem sim e devem ser atacadas por meio da regulamentação do teto constitucional, ou seja, acabar com o extrateto e com os penduricalhos que estão fora desse ponto. Então, eu acho que assim, quando a gente fala de estabilidade, de fato não cabe falar dos servidores atuais. Mas quando a gente fala de promoções e progressões automáticas, que hoje, infelizmente, não estão restritas às carreiras, aos membros de poderes, elas hoje percolam a máquina pública de maneira geral, em particular estados e municípios, que têm um crescimento vegetativo da folha que é muito vinculado a esse dispositivo. A vedação às férias de 60 dias, que sim, majoritariamente estão em membros de poderes. Os pagamentos retroativos de salários, que também hoje oneram a máquina pública, estouram os orçamentos públicos nos três níveis de poderes. Ou seja, existem vedações que foram propostas na reforma administrativa do governo que precisam, sim, ser trazidas para os servidores atuais. E elas estão vinculadas a privilégios e não a direitos, como bem colocou o senador Anastasia. Ou seja, temos que diferenciar esses conceitos. Então, quando eu olho a proposta atual e quando eu digo temos, sim, um problema capital aqui por não incorporar os servidores atuais, estou me referindo a esses dispositivos. Além
de uma outra situação, que eu vejo um risco jurídico aí muito grave, muito complicado, que é o fato de que nós vamos, vão coexistir dois modelos muito distintos se nós não incorporarmos alguns desses dispositivos nos servidores atuais. Imagina que ao longo de 20 anos nós teremos dois modelos em que dois servidores públicos que eventualmente entraram no serviço público com uma diferença aí de 3, 4 anos e que terão carreiras completamente distintas, terão uma trajetória, inclusive financeira, muito diferente e que estarão fazendo coisas similares, se não as mesmas atividades. Então, você cria um risco aqui do modelo atual contaminar esse novo modelo, certamente não será o inverso. Ninguém vai pedir isonomia para perder promoção e progressão automática ou para perder esses privilégios que estão estabelecidos hoje. Obviamente, é o contrário. Então, nós criamos um risco aqui jurídico na coexistência desses dois modelos que é muito relevante e que pode, inclusive, fazer com que a gente não consiga avançar. Então, eu acho fundamental que, sim, tenhamos essa discussão, incorporemos aos servidores atuais essas vedações que, na atual situação, estão ficando cada vez mais, né, está ficando cada vez mais evidente que o país não pode contar com isso. Nós perdemos a mão e confundimos, sim, direitos, valorização com privilégios e criamos uma desigualdade que é inaceitável. Saúde. Daniel, na sua explanação, você fez uma avaliação otimista sobre a questão da saúde, da educação, de alguns serviços públicos que foram ofertados, responderam a uma demanda maior, mas com falta de qualidade. Você acha que essa reforma administrativa que está sendo proposta serve a essa sua intenção de melhorar a qualidade dos serviços públicos no Brasil? Há muito ainda a ser definido, né, por essa reforma. Como foi dito anteriormente, né, a reforma administrativa ela não é, como na Previdência e em outros casos, uma reforma que se resolve de uma vez só, né? Ela é num projeto de lei, numa PEC, enfim. Ela precisa realmente de diversas regulamentações. O próprio texto do governo, ele deixa em aberto, né, diversos mecanismos, tanto de avaliação, tanto quanto da questão da estabilidade, como vai ser esse tipo, né, de avaliação, como vai ser feita a própria também a seleção simplificada, que também está tá incluso na reforma. Nada disso está especificado em detalhes. Isso deve ser um diálogo que deve ser feito com o legislativo, deve ser, enfim, certamente um corpo técnico, né, tanto da parte do governo federal, do executivo, quanto do legislativo, que vai permitir que a gente crie também toda a frente parlamentar, né, pela reforma administrativa, que tem feito muitos estudos sobre como funciona, né, a gestão pública no resto do mundo. E tudo isso vai servir para a gente conseguir criar regras infra-institucionais, né, enfim, infralegais, que vão ter um papel crucial, até, eu diria que até mais importante do que o texto enviado pelo governo, né, para a gente fazer com que haja um avanço, né, de patamar na qualidade do serviço público, né? O que é super importante, porque, de fato, quando a gente vê onde se coloca o Brasil, né, em termos de gasto público, e quando se compara, né, com a qualidade do serviço público, fica uma coisa um pouco aquém, né, do que seria esperado, né? Obviamente, a gente é um pouco difícil de se comparar, né, com países desenvolvidos, mas mesmo quando a gente se compara com países de renda média, né, países de PIB per capita semelhantes, vê-se que a gente tem um nível de gasto com o pessoal, eu digo pessoal ativo mesmo, não incluindo o pessoal inativo, que está um pouco além de outros países, dado o quanto a gente consegue oferecer
Aí eu digo de mortalidade infantil, de, enfim, nota do PISA, acesso a saneamento básico, por exemplo, é um dos serviços públicos que o Brasil não conseguiu resolver ainda. Tudo isso mostra, né, como a gente, de fato, não conseguiu traduzir o quanto a gente pretendia dar, né, enfim, de acesso a serviço público para o nível que a gente resolveu gastar e para o que a gente realmente entrega. Agora, como eu disse, né, a reforma administrativa ela vai precisar de um estudo muito importante, assim, muito sério, de uma etapa que é ainda mais importante do que esse envio e aprovação da reforma, né, que é de como vão ser essas regras de seleção e de avaliação. Eu acho que isso aí é o mais importante. A seleção simplificada, ela pode ajudar a dar mais flexibilidade, ela pode ajudar a contratar nomes mais apropriados, enfim, empregados mais apropriados para um tal serviço. E a avaliação, ela pode ajudar tanto a beneficiar, né, incentivar bons servidores a entregar um bom trabalho, enfim, como também pode ajudar, obviamente, a identificar e eventualmente tirada do serviço público aqueles servidores que não entregam o que foi contratado no, enfim, na quando eles entraram ali para entregar o trabalho. Agora, aí que está a questão, né? A reforma administrativa ela vai ser muito importante, ela tem até alguns riscos, né? Enfim, a gente pode acabar, a gente tem que levar em consideração, né, de que a gente não pode permitir um poder, um aumento do poder arbitrário, né, de alguns determinados gestores. Isso tem que ser muito bem desenhado. Mas, enfim, a gente conseguindo se colocar a par do que faz o resto do mundo, que conseguiu fazer dar certo, né, o serviço público, né, a gente, enfim, tem um caminho aí bastante, que dá para ser até otimista em relação a esse avanço na qualidade para os próximos anos. Merval. É você que faz a pergunta agora. É uma pergunta para o secretário Paulo Eubro em relação à estabilidade. Esse tema é um tema tabu no serviço público, porque a Constituição, embora tenha criado aí todo um projeto de nação realmente muito interessante, na hora de criar o Estado, né, de criar as condições para você criar um Estado que executasse esse projeto de nação, acabou criando, na verdade, uma espécie de monstro, né? Porque valorizou, deu estabilidade generalizada e depois disso virou. Brasília se tornou uma espécie de palco de guerra de corporações, né? O agente da Polícia Federal tem aumento, aí o auditor da Receita quer ter aumento, todo mundo quer ter aumento, isonomia salarial. Bom, a estabilidade, quando a gente fala estabilidade, eu escrevo sobre esse tema há 200 anos, ninguém ligava. Mas agora que eu botei estabilidade no título de uma coluna, eu recebi cartas e até ameaças de morte, até de vagabundo me chamaram. Então, a estabilidade. Porque eu queria que você falasse um pouco sobre isso. A Ana Carla disse o seguinte: a estabilidade não é o maior problema. A gente até já conversou no passado sobre isso. Não é o maior problema da reforma. Mas o que eu vejo é que quando você fala nesse assunto, os antigos, até os que estão aposentados, resolvem entrar na cena. Acho que é por causa daquela história da paridade, né? Aí eles vêm começar a brigar e dar opinião, enfim, são todos contra a estabilidade, são todos a favor da estabilidade, e só nós, cidadãos comuns, é que achamos isso estranho. O propósito da estabilidade é você ter uma burocracia, como o nome diz, estável, profissional, técnica, impessoal, que vai resistir a pressões. Então, isso faz sentido para algumas funções. Não faz sentido para todas as funções. O regime jurídico único foi uma catástrofe porque ele simplesmente levou um conceito sério, bom, importante, necessário. E ampliou para todos, criando uma distorção absurda. Então, você tem hoje no governo federal, por exemplo, assoprador de vidro com estabilidade. Você tem contínuo, sujeito que era contínuo, uma espécie de office boy, tem estabilidade. Sujeito Soprador que de é vidro. operador de videotape, tem estabilidade. Disc jockey, tem estabilidade. Então, você pergunta, faz sentido dar estabilidade para essas funções? Não faz sentido. Isso aí é um atentado contra a democracia, contra os princípios da administração pública. Não é eficiente,
não é inteligente, não é moral, não tem um fundamento democrático para você manter a estabilidade. Então, quebrar o regime jurídico único é imperativo para uma democracia plena, necessária, como todos os países desenvolvidos do mundo fazem. Se você pegar os países do OCDE, regime jurídico único não é uma prática comum. Por quê? Porque não faz sentido para melhorar a democracia, para aprimorar as instituições democráticas. Mas naquilo que tem uma função, que tem que ter esse cuidado, porque ela exerce uma fiscalização, ela pode ser submetida a pressões políticas arbitrárias, ok, faz sentido e deve ser mantido. Por isso, a proposta da nova administração faz muito bem essa diferenciação. Naquelas carreiras exclusivas de Estado, que têm um papel muito importante, que são a espinha dorsal, você tem que garantir a estabilidade. Naquelas funções de apoio, suporte, que vão ser transformadas agora numa economia e num mundo digital, não faz sentido. Então, para que, que a gente vai engessar a administração pública? É justamente contra o sentido de evolução. Darwin falava isso. Quem vence não é o mais forte, é aquele que tem capacidade de se adaptar. Então, no momento que a gente impede o Estado de se adaptar, a gente está enfraquecendo o Estado e, consequentemente, enfraquecendo as instituições democráticas. Então, para restabelecer a confiança da sociedade no Estado, a gente tem que ter o Estado que tem capacidade de se adaptar. Então, você mantém o coração, o core, o núcleo com estabilidade e todas as funções acessórias de apoio, de suporte, não. E aí, mas ainda assim, você garante que essas pessoas aqui não serão perseguidas politicamente. E isso está na proposta. Então, é muito importante. Ah, mas aí ele vai surgir uma pressão político-partidária. Não, porque a Constituição garante que essa pessoa não pode ser exonerada, demitida por questões político-partidárias. Então, você tem os elementos que os grandes países desenvolvidos adotaram e, com isso, conseguiram avançar. Senador Anastasia, nós, uma vez conversando, o senhor falou da necessidade de criar um órgão, um regulador que organize esse serviço público e dê as diretrizes. O senhor acha que uma estrutura, claro que diferente do DASP, do antigo DASP, é uma necessidade nessa nova reforma administrativa? Muito obrigado, Merval. Mas me permita aqui a brincadeira, não sei porque eu sou o único senhor aqui, não é aqui? Não tão mais velho assim. Mas veja bem, a sua pergunta é muito boa. Eu acho, e conversei consigo já, conversei com o Cristiano também sobre esse assunto, o que aconteceu no Brasil, como nós nunca demos importância ao tema da gestão pública no Brasil, o que aconteceu durante tantas décadas é que a matéria ficou secundária, ela ficou periférica, ela ficou subalterna a outros interesses. Então, nós não avançamos na capacitação, na qualificação, na quantificação dos servidores, na concepção de carreiras, na consolidação de uma cultura organizacional proativa no serviço público brasileiro. Não investimos nas escolas de governo, tudo isso por falta de uma política pública nacional de recursos humanos no setor público. O que foi feito na França e na Inglaterra no século XIX, não foi no século XX, não. Nós não fizemos até hoje no Brasil. Tivemos a experiência do DASP, que foi positiva quando foi criado em 1938 e vigorou até 1985. Pelo menos naquela época, nós tínhamos algumas diretrizes, algum norte. Só que quando o DASP foi extinto, ele já estava num processo de decadência, ele não foi substituído por nada. E de 1985 para cá, o tema dos recursos humanos e da gestão pública no Brasil ficou esquartejado no governo. Ora no Ministério do Planejamento, ora no Ministério da Administração, ora na Presidência da República, ora no Ministério da Economia, ora em lugar nenhum. Então, por exemplo, o secretário Paulo Eber, que fez um belíssimo trabalho, quero aqui publicamente cumprimentar pelo seu empenho, pelo seu esforço, ele acabou tendo uma equipe, mas se tivéssemos uma, como é o Itamaraty, por exemplo, a Receita Federal, nós tivemos ali um órgão permanente, consolidado, com cultura, com trajetória, é óbvio que nós teríamos uma organização da administração pública muito mais avançada. Teríamos condições de qualificar e quantificar os servidores e a União permitiria diretrizes para estados e municípios com seus bons exemplos. Então, nós da Frente Parlamentar defendemos de modo enfático o
que já existe em vários outros países do mundo, que é uma agência, de fato, que vai cuidar desse planejamento e dessas diretrizes que nós não temos no Brasil, que serviria para o governo federal, para o Poder Executivo, naturalmente, mas teria ali os seus parâmetros para os outros dobramentos. E me permita, como foi dito no início, um pouco informal aqui, rapidamente, o tema da estabilidade, a minha língua coça, eu não consigo deixar de falar nisso. Eu quero dar razão à Ana Carla. A estabilidade não é o tema mais importante. Ele acaba sendo politicamente o mais importante. O Cristiano falou, é correto. As pessoas acabam tendo uma paixão pelo assunto. A estabilidade se dá não no cargo. Então, Paulo Weber, com todo respeito, o exemplo do soprador de vidro, para mim, não cola. Porque, na verdade, ele não é estável no cargo, ele é estável no serviço público. Então, tem a figura da adaptação, da readaptação, da recolocação. O cargo pode ser extinto, o cargo é efetivo, e ele é estável no serviço público. A estabilidade, de fato, acabou criando uma grande discussão, porque hoje o servidor estável, de fato, o que ele deveria poder ser dispensado? Por insuficiência de desempenho. De fato, temos que regulamentar, isso foi dito, é fundamental. Uma avaliação de desempenho séria, permanente, com diretriz, com clareza, para dispensar o mau servidor que, porventura, não funciona. Ele vai ser dispensado por uma falta funcional, quando ele não cumpre os seus deveres, através de processo, ou até por crime e proteção judicial. Agora, as outras duas questões. Primeiro, pela obsolescência do cargo. O cargo ficou obsoleto. O cargo pode ser extinto. E aí, como as carreiras novas tendem a ser as mais genéricas possíveis, ninguém vai fazer concurso mais para operador disso ou daquilo, porque, na realidade, os cargos têm de ter uma descrição mais ampla. Então, é um ponto importante. E a questão da remuneratória, sob o ponto de vista da dificuldade financeira, aquela entidade, município, estado, não tem dinheiro para pagar. Como é que faz? Aí nós teríamos, de fato, uma discussão que vai ferir não a estabilidade, mas a redução eventualmente proporcional. Mas a estabilidade vai ser uma batalha imensa, e eu não sei o custo dela, e nós podemos desperdiçar a reforma administrativa em algo que é simbólico, talvez, mas não é nuclear. Até porque vamos entrar numa outra discussão. O que é atividade típica do Estado? O governo adotou a palavra típico, não como era em 98, serviços exclusivos. Uma universidade federal é típica, ela não é exclusiva, mas é típica. Então, vai permitir que um professor federal queira também ter essa habilidade. Então, eu acho que nós podemos gastar muita energia. Então, estou falando isso para colocar um pouco de fogo, porque é um tema polêmico que vai ser objeto aqui de muita discussão no Congresso, e eu não tenho, em relação à estabilidade, até pela minha formação acadêmica, uma condição contrária, em geral. Claro que nós temos de medir especialmente a avaliação de desempenho. Esse é o ponto fundamental. O mau servidor tem de ser dispensado pelo seu desempenho de maneira séria. E, é claro, a perseguição política, essa eu nem considero, porque essa é um desvio de finalidade, é uma ilegalidade total, é até improbidade administrativa. Então, desculpe fugir para esse tema, meu caro, minha irmã, mas é um tema que nós vamos ter de discutir bastante aqui. E quanto à agência, voltando, eu acho que ela é imprescindível para a quantificação, o planejamento e a formação de uma cultura permanente de um bom serviço público no Brasil. Daniel, você que é um estudioso daí da questão da máquina administrativa, eu vou fazer uma provocação, que é o seguinte, salário, por que é preciso fazer essa comparação? Porque, vem cá, o auditor fiscal da Receita Federal, ele pode ser comparado ao auditor de uma empresa de autoria privada? Existe agente da Polícia Federal fora da Polícia Federal? Existe funcionário do Banco Central? Você dá para comparar o funcionário do Banco Central com o funcionário de um banco privado? As atividades não são completamente diferentes, até porque o funcionário do Banco Central ele trabalha no órgão regulador. Eu estou fazendo uma provocação, né? Eu acho que essa diferença salarial realmente é absurda. Mas se não é comparável, pelo menos na minha visão, essas funções, porque elas não existem fora do setor público, por que falar nisso e por que estabelecer esse parâmetro, entendeu? Para poder limitar o salário do funcionário público. É uma boa pergunta essa, uma boa provocação, inclusive. Existem, né, vários estudos não só tem um famoso, que ficou famoso, né, do Banco Mundial, que tenta fazer esse tipo de comparação. Ele usa justamente microdados que tentam comparar exatamente níveis educacionais, posições de ocupação, enfim,
para ver se tem, né, uma diferença entre o setor público e o setor privado. Mas eu concordo com você que talvez a gente não consiga, nessa metodologia, né, fazer uma boa comparação, porque tem realmente cargos, né, que não têm paralelo no setor privado. E a gente teria uma imprecisão nesse tipo de, enfim, nesse tipo de metodologia, nesse tipo de estimativa, né? Quais são as alternativas, né, para você avaliar isso, então, né? Tem um estudo recente aí, 2020 mesmo, de economista, doutor já Felipe Araújo, que ele faz? Ele pega trabalhadores enfim, eles fizeram concurso público, né? E aí ele compara quem passou por pouco no concurso público e quem não passou por pouco. Ou seja, são pessoas, né, que na média vão ser iguais em praticamente tudo, a não ser essa questão de um ter passado ou não ter passado. Ou seja, realmente pega uma janela, né, de comparação de nota, né, de aprovação ou não aprovação no concurso muito pequena. De modo que a gente pode dizer que as pessoas são estaticamente, esses dois grupos são estaticamente iguais, né? E a gente, aí ele comparou o que aconteceu, né, com os rendimentos do trabalho dessas pessoas ao longo dos anos, né? E o que ele achou, na verdade, foi um ganho salarial, né, daqueles que passaram por pouco no concurso público de cerca de 50%, ou seja, realmente ainda mais alto do que diz o Banco Mundial, por exemplo, outros estudos que tentam fazer esses estudos de comparação por, enfim, por qualificação, enfim. E o mais interessante é que esse estudo, ele pega ele mesmo, né, ele analisa ele mesmo uma série de concursos públicos, e na amostra dele, dos concursos, 97% das vagas desses concursos são estaduais e municipais, não são nem federais, ou seja, 3% são federais. Ou seja, bem menos do que a composição, de fato, do serviço público hoje, que é de 10%, mais ou menos, federais e 90% estaduais e municipais. Então, pode ser que, na verdade, na média brasileira, esse ganho salarial, essa diferença salarial seja ainda maior. Nem sempre foi assim, eu acho importante dizer. Quando a gente vai lá para trás, enfim, década de 90, por aí, o que a gente tinha era uma diferença salarial um pouco menor, né, entre serviço público e serviço privado. Só que, no entanto, ao longo dos anos, a gente foi tendo um ganho salarial contínuo dos serviços públicos acima do privado. E isso ficou muito alto, muito maior, muito escancarado depois da crise de 2015 e 2016, né? Enfim, o salário dos servidores, ele não pode ser. Ele não pode ser. Ele tem uma rigidez para baixo, né? Ele não pode ser. Não pode ter queda salarial, nominal, pelo menos. Enquanto que no setor privado, você pode demitir, recontratar, e aí recontrata com salário menor, enfim, é muito mais dinâmico, né? Agora, o que acontece, né? Na crise, além de você não poder reduzir os salários, né, dos servidores, não teve nenhum processo de redução de benefícios, enfim, de vantagens, enfim, tudo isso continuou muito alto, inclusive com reajustes, né? Houve várias notícias na época, enfim, de reajustes que se davam no meio da crise, enfim, que tinham um impacto fiscal gigantesco. Esse é o tipo de coisa que tem que mudar no sentido mais estrutural do setor público, né? A gente não pode ter momentos, como até agora também da pandemia, momentos em que o Estado, que o país inteiro está passando, né, por dificuldades financeiras, enfim, questões realmente que pioram muito a capacidade fiscal do país, obrigam o Estado, por exemplo, a gastar mais com saúde, a gastar mais, enfim, com transferências, por uma questão de necessidade mesmo. Mas aí a gente não tem a flexibilidade nem mesmo para reduzir benefícios, né? Eu acho que não, a gente não tem que falar de reduzir salários no sentido de salário base, mas nem mesmo para reduzir benefícios a gente não consegue, né, hoje. Então, eu acho que essa questão é muito importante para daqui para frente a gente conseguir reduzir esse prêmio salarial do serviço público, que hoje está aí rodando em 50% por essa metodologia do economista Felipe Araújo. Obrigado. Obrigado, Daniel. Ana Carla, pelo que a gente está conversando, a estabilidade é o ponto político mais delicado, mas não é o ponto essencial da reforma.
Se não me engano, na reforma há uma proposta de a estabilidade ser estabelecida após 7 anos, com todo o sistema de remuneração variável, avaliação de desempenho no final de 7 anos, o que é feito hoje. Em 3 anos, 3 meses, né? 2 anos, acho, né? Estabilizado, hein? Acho que é 2 anos, né? 3 anos, né? São três anos. É praticamente automática a estabilidade, né? Não há casos conhecidos de que alguém não tenha conseguido a estabilidade depois desse período, desse estágio. Você acha que, passando o estágio para 7 anos e no processo, tendo avaliação de desempenho e todas essas questões, a situação seria resolvida, bem resolvida? Não, Merval. E aí eu também estava com a língua coçando, igual o senador Anastasia, para falar sobre esse tema, porque eu coloquei, né, eu fiz uma observação, mas eu acho que, de fato, assim, até precisava qualificar, mas não vou nem entrar na qualificação, porque o senador já fez com total competência. Porque, de fato, assim, não existe na Constituição lugar nenhum dizendo que servidor público estável não possa ser demitido. Tem lá os critérios para que isso ocorra, e nós precisamos, inclusive, garantir que esses critérios sejam seguidos. E a base disso tudo, além, obviamente, né, de situações vinculadas a faltas graves e que exigem um processo administrativo que, por muitas vezes, não avança como deveria, mas nós temos, sim, a avaliação de desempenho como o pilar, né, a questão, o conceito basilar para todo esse processo, a começar pela própria aquisição da estabilidade. Então, se nós não mudarmos a base, que é justamente termos uma avaliação de desempenho que mede de verdade o desempenho desse servidor, como é que ele evolui, quais são as competências e as condições que ele tem, inclusive, para assumir mais responsabilidades e, portanto, esteja elegível para uma promoção, se nós não tivermos essa base, todo o resto não funciona, porque, afinal de contas, é aí que nós temos que garantir, inclusive, todo o processo de impessoalidade. E, nesse ponto, eu ouço muitas observações dizendo: ah, Ana, isso não funciona, não vai funcionar nunca, nós já temos e não funciona, é um processo capturado. E eu digo, o mundo todo tem avaliação de desempenho que funciona no serviço público. Por que que aqui não vai funcionar? Depende, obviamente, primeiro, da regulamentação, e mesmo nos casos em que hoje existem avaliações de desempenho e vários estados e municípios têm, o governo federal tem, é o ponto que foi colocado pelo Paulo Weber. Uma avaliação de desempenho em que 100% dos servidores ganham nota máxima não é uma avaliação de desempenho. Nós precisamos, inclusive, de uma avaliação de desempenho em curva forçada. Eu tenho que ser capaz de garantir e de identificar e valorizar aqueles 30%, aí o percentual tem que ser discutido, que são, de fato, aqueles que estão trabalhando e gerando mais resultado. E esses têm que estar elegíveis a bônus, a promoções e progressões. E eu tenho que ser capaz de identificar aquele percentual ali, aquele número de servidores que não estão desempenhando e que tem que ser objeto de, sim, um desenvolvimento, um investimento na sua capacitação, ou não, ou tem que ser demitidos, se eles, de fato, não desempenharem de forma adequada. Agora, esse é um processo que também exige, além de todo o processo legal de regulamentação da Emenda 19, também uma implantação de um modelo, e aí eu subscrevo o ponto do senador Anastasia em relação a termos, sim, uma agência, né, um órgão que fará, que possa fazer as regras gerais do serviço público e que possa, inclusive, garantir uma governança para esse modelo de avaliação, um monitoramento. Esses são processos que são complexos, eles levam tempo para serem amadurecidos, para serem feitos de forma justa, impessoal, mas que garantam o resultado que a gente precisa, que é justamente trazer o conceito de meritocracia, que só está na palavra, para dentro do serviço público.
E aqui, meritocracia significa valorizar o servidor público que está dando o melhor de si, que está conseguindo gerar o melhor resultado para o cidadão e que precisa ser identificado e ser valorizado como tal. Então, eu realmente acho que a questão do estágio probatório hoje, ela não funciona porque lá, depois de 3 anos, todo mundo é confirmado, independentemente do seu resultado, do seu desempenho ao longo do estágio probatório. Transformar isso num vínculo de experiência, mudando, na verdade, a proposta do governo originalmente eram 7 anos, o Paulo pode me corrigir aí se eu estiver falando alguma bobagem, mas ela foi encurtada e hoje o que a gente tem para as carreiras típicas de Estado que estariam sujeitas na proposta do governo à aquisição de estabilidade, você tem 2 anos de vínculo de experiência, depois você tem 1 ano que ficou um pouco no limbo, porque esses sim seriam 5 anos originalmente, e é uma situação em que está em vínculo de experiência, mas já está exercendo a função típica do Estado, e aí, depois desses 3 anos, sim, confirma-se ou não a estabilidade. Então, é algo muito parecido com o estágio probatório, mas que, sem uma avaliação de desempenho feita com impessoalidade, com direito ao contraditório, mas, acima de tudo, que seja formal e que seja objetiva, a gente não muda muita coisa. Na verdade, não muda quase nada. Senador, a reforma administrativa, ela trata das carreiras, né, do serviço público. A proposta do governo, ela trouxe dois dispositivos que chamaram a atenção. Um deles é permitindo, autorizando o presidente da República a, por decreto, extinguir órgãos, né? E o outro dispositivo, me pareceu bastante razoável. Não sei qual vai ser a aplicabilidade dele, mas que proíbe o Estado brasileiro de adotar, ou seja, de criar empresas de serviços que sejam anticoncorrenciais. O melhor exemplo é a Petrobras, né? A Petrobras perdeu o monopólio em 98 e, no dia seguinte, a corporação se reuniu e começou a recriar vários monopólios em várias áreas da sua atuação, porque eles eram grandes, falaram, a gente cria na marra, e foi o que fizeram. O mercado de gás, né, o segmento de gás, é monopolizado pela Petrobras. Então, a pergunta que eu faço ao senhor é o seguinte: a reforma administrativa, ela não deveria, além de tratar de questões como o tamanho do Estado brasileiro, aí incluindo estatais, o Brasil tem mais de 100 estatais, o Brasil tem 6 bancos federais, sendo que 2 deles concorrem, são 2 bancos hoje de natureza comercial. Você chega na mesma rua, tem uma agência de um lado e uma agência do outro. No mundo de competição acirrada nesse setor, né? Enfim, essa reforma deveria tratar, e além do servidor, tratar da máquina como um todo, da máquina pública como um todo? Sim, Cristiano, deve. Só que ela não é feita isso na PEC. Por que motivo? Como eu disse no início, a reforma administrativa é um movimento, é um processo, ele é longo. E ela, basicamente, a reforma se desdobra em 3 vertentes. A vertente de servidores, que é sempre a mais polêmica, digamos assim, a mais popular, a vertente relativa à organização do Estado, que você está mencionando agora, e uma terceira vertente, que é o processo em si, atividade administrativa, como que o Estado age em relação aos particulares e ao serviço público. Então, são 3 colunas que formam o edifício da reforma, que não se exaure na emenda constitucional. A emenda constitucional são, é claro, os temas mais nobres e mais complexos. Então, respondendo à sua primeira indagação, corretamente, a equipe do secretário Paulo Rubio propõe, o governo propôs, que haja uma melhor flexibilização do poder executivo na sua organização. Eu tenho dado, ao longo das últimas semanas, as entrevistas da frente, um exemplo que eu disse lá atrás, há 1 ano aqui no Senado. Nós ficamos aqui 2 meses discutindo se o COAF devia estar no Ministério da Justiça ou no Ministério da Economia, no Banco Central. Isso não é matéria do Legislativo. O matéria seria, deve-se criar o COAF ou não? Aí sim. Mas, uma vez criado, o seu locus institucional é matéria intestina, interna corporis, que não está na moda, do Poder Executivo. No mundo inteiro é assim. O Brasil criou, em razão que a Constituição de 88, nós devemos lembrar, ela foi uma reação a um regime militar muito centralizador. Então, é claro que o Legislativo quis se valorizar muito, o que é natural, só que foi uma fotografia da época para trás. E
e a Constituição devia fotografar, se fosse possível, para frente, permitindo que a administração funcionasse de modo mais flexível. Então, o que eu acredito é que a proposta é correta, porque ela autoriza ao Poder Executivo, na sua parte interna dos órgãos, uma liberdade que é típica de todos os países desenvolvidos. O que não pode haver, e aí a sua pergunta, eu discordo, acho um excesso, um equívoco da proposta do governo, é por decreto a extinção de entidades. Há uma diferença técnica entre órgão e entidade. O órgão não tem personalidade jurídica, uma superintendência dentro do Ministério é um órgão. Isso pode ser extinto por decreto. Agora, uma entidade, uma universidade, a FUNAI, o IBAMA, não é uma empresa pública, estes não, esses precisam de lei para criar e de lei para extinguir. Isso, obviamente, será extirpado do texto, não acho que não há nenhum ambiente para a sua aprovação. No que se refere à questão concorrencial, é uma diretriz colocada no texto, também correta. Não é competência do poder público se imiscuir na atividade privada comum. Eu me lembro que em Minas Gerais, nós, o Estado tem hotéis que pertencem ao Estado. Hoje estão concedidos, mas no passado havia uma empresa pública que administrava hotéis. Obviamente, administrava mal, porque o Estado não tem nenhuma expertise em administrar hotéis. Então, nós teremos uma legislação infraconstitucional, uma lei orgânica da administração pública, que já deveria ter sido feita há muitos anos, que vai definir exatamente essas diretrizes para como nós devemos evitar que haja essa inserção. Claro que em matérias estratégicas de segurança nacional, aonde se considere inafastável, imprescindível, aonde o setor privado não queira atuar, claro que há possibilidade do poder público fazê-lo. Mas a regra na atividade econômica é que a atividade do Estado deve ser nem complementar e nem subsidiária, deve ser excepcional, como a diretriz coloca, e me parece correto. Bom, o Cristiano, vamos começar a fazer perguntas dos espectadores, ouvintes. Tem uma pergunta aqui do Stefano Angioletti, de Belo Horizonte. Eu ia passar para o senador Anastasia, mas acho que o Paulo Elbio pode tratar do assunto também. A gente conversou aqui sobre a criação de cargos, de novos cargos, e que as funções podem acabar, as pessoas podem ser transferidas, mas é preciso abrir caminho para novos cargos. O Stefano pergunta aqui se o surgimento de novos cargos numa reforma administrativa não pode gerar problemas jurídicos, trabalhistas, com os antigos servidores que estão já na mesma função ou em funções similares? É possível. No Brasil, juridicamente, você tem as mais variadas discussões. O que teria que se fazer era criar uma outra nomenclatura, um outro tipo, para poder diferenciar bem e não criar essa discussão. Mas é uma possibilidade. Você não consegue afastar o judiciário dessas discussões. Queria aproveitar para falar sobre o ponto que o senador Anastasia comentou, também sobre a auto-organização do Poder Executivo. Nós temos no Brasil a separação de poderes, três poderes que devem conviver em harmonia, mas são independentes. O Poder Judiciário hoje faz sua auto-organização. O Poder Legislativo faz sua auto-organização. Só o Poder Executivo que não consegue fazer sua plena auto-organização. Então você transforma uma decisão técnica, que deveria ser a estrutura organizacional, por uma discussão política. Isso toma tempo do Legislativo e tira a discussão técnica do assunto. Então, eu concordo que o Poder Executivo não deveria extinguir atribuições legais por decreto. Sou contra isso. Então, se o Parlamento diz, olha, o Poder Executivo tem que fiscalizar o meio ambiente, essa é a decisão. Agora, eu entendo, como técnico, que onde ele vai colocar essa atribuição deveria ser uma decisão administrativa operacional do Executivo. E aí sim, o Legislativo vai verificar se aquilo melhorou ou piorou. Então, você tem que dar para o gestor e para o administrador flexibilizar para atingir o resultado. Então, o Poder Legislativo define metas, define cargos, define orçamento e define as atribuições legais. Agora, o Executivo escolhe os meios para atingir aqueles fins. Então, com isso, você tem um avanço institucional, de capacidade institucional, de entrega institucional,
muito maior, porque você vai ter diferentes órgãos testando diferentes métodos. Às vezes você pode fundir, às vezes você pode cindir, às vezes você pode trocar, e com isso a organização tende a evoluir mais rápido. Então eu concordo que a atribuição legal não deve ser extinta pelo Poder Executivo. Agora sim, estruturas organizacionais, eu entendo que sim. Agora, eu queria entrar nesse ponto também. O exemplo do COAF, que é um exemplo muito claro para todo mundo e recente, foi um exemplo típico de atividade política na organização do Estado. O COAF saiu, foi para o Moro, para o Ministério da Justiça, depois saiu do Moro, foi para o Ministério da Economia, por questões políticas, por disputas políticas internas do governo. Nesse caso, é justo que o legislativo possa interferir, porque senão o governo acaba... Bom, aí já nessa sua proposta não vai poder acabar com o IBAMA ou acabar com a FUNAI, né? Mas, de qualquer maneira, o COAF é um exemplo que mostra como a disputa política pode interferir na organização do Estado. Né? Yeah. Eu não acho que foi saudável, eu acho que deveria ser uma decisão técnica, privilegiar o técnico, e sim, o Poder Legislativo, se verificar algum abuso, ele pode fazer um decreto legislativo que caça o decreto do Executivo. Então você tem mecanismos de freios e contrapesos para impedir abusos. Agora, deixar a auto-organização como regra é importante para dar mais flexibilidade, dinamismo e foco em resultado. O Estado brasileiro ficou muito focado em processo e pouco focado em resultado. Então, se você faz um processo do início ao fim todo certinho e dá resultado nenhum, está ótimo. E se você faz um processo que tem algum problema e dá resultado positivo para a sociedade, está ruim. Então, um incentivo perverso que sugere é foca em processo e esquece o resultado. Se dá ou não dá. Tanto que você não tem avaliação de política pública como regra. Essa discussão mais estratégica é que o parlamento teria muito a contribuir, e não a discussão operacional, na minha opinião. O senador queria falar sobre o tema. Obrigado, Merval. No caso do COAF, que é um exemplo tão discutido, na verdade, não era política, é uma decisão interna do executivo. É natural que o executivo também tenha lá suas querelas, mas o executivo é um poder unipessoal. O presidente da República que tem legitimidade para eleito, que foi diretamente, para decidir aonde o órgão se coloca. Então, de fato, nesse ponto, o secretário está correto, o professor Paulo Ebel, porque eu acho, de fato, que a matéria de competência do executivo é essa alocação das funções. Agora, as entidades, aí é uma proteção jurídica, uma segurança jurídica de uma entidade com personalidade própria criada por lei, e aí, naturalmente, tida por lei. Mas a criação de secretarias, mesmo de ministérios, com o número total de ministérios colocado, extingue um, cria outro, não precisa passar pelo poder legislativo, é o que me parece. Agora, isso é uma evolução, nós vamos evoluindo nesse sentido para dar mais flexibilidade. O Paulo Weber foi muito feliz, nós ficamos no Brasil durante séculos presos na formalidade, na solenidade, no processo, e resultado ninguém incomoda. O resultado disso é exatamente a ineficiência do serviço público. Cristiano? A pergunta vai para o senador. É uma pergunta aqui do Marco Yashiro, de São Paulo. Senador, ele pergunta o seguinte: como dar prioridade à reforma administrativa, tendo a reforma tributária, sendo, né, tão importante para o país, com problemas sérios para atender estados e municípios? Bem, meu caro Marco, agradeço a sua pergunta. E é claro que o parlamento tem uma agenda tumultuada, uma agenda demandada, muitos temas que são relevantes. Nós temos hoje a reforma tributária, que não há dúvida alguma é um gargalo do Brasil, com uma pressão muito grande, correta da sociedade para a sua definição, mas isso não impede que o Poder Legislativo também aprecie a reforma administrativa. Como disse a professora Ana Carla, a reforma administrativa é um procedimento, é um processo. Então, não vai se exaurir agora com a votação da PEC. E depois de todo o quadro normativo aprovado, como eu disse, insisto, nós vamos ter de mudar o comportamento, melhorar a qualificação, treinar os gestores, treinar os líderes, que também não têm qualificação no Brasil, do ponto de vista de gestão, porque não houve nunca esse espírito de gestão. Então, é um processo, nós temos que começar agora. Se nós ficarmos esperando o momento ideal,
pode ser que ele nunca surja. Então, eu acho que o Parlamento, o Congresso, tem mostrado que está atuando, tem trabalhado. A nossa frente, aliás, presidida pelo deputado Thiago Mitrô, tem insistido muito, até nos meios de comunicação, da relevância do assunto, ainda que entre nós mesmos não haja convergência, o que é correto, porque é um tema que vai ser decidido pela maioria aqui do Congresso, que são os representantes do povo. Mas discutir o assunto, apresentar e votar e avançar é fundamental, ainda que tenhamos outros temas igualmente relevantes no Congresso. Temos capacidade para fazer ao mesmo tempo. Bom, a pergunta aqui é do Maurício Máximo, de Curitiba. Vai para a professora Ana Carla. Como a reforma administrativa pode influir na melhoria da infraestrutura dos serviços públicos, na necessidade de uma atuação do serviço público em favor do cidadão e não em favor das corporações? Obrigada pela pergunta. Obrigada, Merval. Bom, eu acho que aqui a gente precisa justamente fazer algumas conexões que eu acho que a gente começa a fazer. Inclusive, quando 3 anos atrás eu falava sobre reforma administrativa, justamente, né, trazendo a motivação da melhora dos serviços públicos e combate à desigualdade social, as pessoas falavam, Ana, não sei do que você está falando. A verdade é o seguinte, é que hoje nós temos um modelo operacional dentro da máquina pública que ele gerou um ciclo que é um ciclo muito perverso. Ele gerou um ciclo que faz com que nós estejamos continuamente usando cada vez mais recursos para financiar a própria máquina e não para financiar os serviços para o cidadão. O que a gente precisa quebrar é justamente esse ciclo, ou seja, os recursos alocados, eles não podem mais ser consumidos de forma crescente com salários. E eu não digo isso querendo dizer com isso que é porque o servidor ganha muito. Mais uma vez, existe uma desigualdade muito grande e isso não é verdade para a maior parte dos servidores públicos no Brasil. Mas uma linha chamada despesa de pessoal nos nossos orçamentos públicos, ela vem crescendo de forma contínua. E isso não está se traduzindo, justamente porque não tem nenhuma relação com o desempenho, com o resultado, não está se traduzindo em melhores serviços públicos. A gente tem que quebrar esse ciclo. E como é que quebra esse ciclo? A gente precisa justamente rever todas essas leis de carreiras que estão gerando essas distorções, por um lado, salários elevados e privilégios para alguns servidores públicos, para algumas classes de servidores públicos. Por outro lado, uma constante necessidade de inchar a máquina pública com mais concursos ou com mais servidores temporários nas áreas finalísticas, esses, inclusive, ganhando pouco. E, com isso tudo, essa linha cresce, cresce de forma desigual, cresce desvinculada de desempenho e falta o quê? Falta recurso para investir em digitalização, em tecnologia, em capacitação, em custeio. Hoje, a máquina pública chegou a um ponto de consumir os recursos de forma tão ineficiente que o médico, ele tem aumento salarial, mas ele não recebe esse aumento, porque, afinal de contas, os salários dele em vários estados estão parcelados. O professor chega numa escola pública, não tem condições de dar aula. O policial está morrendo nas ruas porque não tem uma viatura que ele possa usar de forma correta, ele não tem o armamento correto, ele não tem a segurança pública, não tem os investimentos em segurança que protejam aquele policial que está na rua. Então, a gente criou uma máquina que ela está se retroalimentando de forma ineficiente e que a gente precisa mudar essa engrenagem. Como é que a gente muda essa engrenagem? Revendo as estruturas de carreiras, as leis de carreiras que estão gerando essas distorções. Incentivos errados, o servidor que trabalha muito, que dá o seu melhor, ganha o mesmo tanto que aquele que não trabalha, que é uma minoria, mas não deveria estar lá. Ele deveria, o salário que ele está recebendo deveria estar indo para aquele que ganha, que trabalha muito.
Então, essas distorções é que precisam ser corrigidas para a gente conseguir mudar essa engrenagem e, a partir da mudança da engrenagem, desse modelo operacional viciado, exaurido, a gente possa, sim, garantir um melhor resultado. Então, é essa a forma que eu acredito que a gente precisa, a motivação e o conceito que a gente precisa buscar na reforma administrativa. Esse exemplo de hoje da AGU, de promoção para o topo da carreira de 600 funcionários, é um exemplo típico disso. É evidente que esses 600 não atingiram o topo da carreira, de repente, juntos, de uma hora para outra, tá, todo mundo... São muito competentes, meu irmão. E não só isso, né, Merval? Quem disse que todo mundo tem que chegar no topo da carreira? É. Isso a gente chama de efeito T no serviço público, em que todo mundo sobe, mas nem todo mundo tem que subir. Primeiro, a estrutura tem que ser a estrutura que serve aos princípios da administração pública, às necessidades da administração pública. E isso, certamente, não é o caso numa situação em que todo mundo chega no topo da carreira, mais de 90% dos servidores da AGU estão no topo da carreira. E falta na base. E, ao faltar na base, a gente tem dois efeitos. O serviço para o cidadão piora, porque, normalmente, a base é o que está mais em contato com o cidadão. Segundo, nós temos uma situação em que exige-se que faça o quê? Um outro concurso para a AGU, para colocar mais gente para dentro, para servir, para cumprir ali os cargos na base. E isso tem impacto fiscal, sem contrapartida nenhuma, para a melhoria do serviço público. Salário inicial de, acho que é R$18.000, né? Se não me engano. E essa questão do salário inicial para o topo da carreira, também tem essa questão, né? Porque você entra ganhando muito e a chegada ao topo é uma diferença pequena. Que não... É por isso que eles foram promovidos, meu irmão, porque já fica todo mundo com o mesmo salário. Pois é. Mas uma pergunta aqui do Sérgio Menezes, de Natal. Eu vou dirigir essa pergunta ao secretário, ex-secretário Paulo Ebel. É o seguinte, quais são os setores da economia, pergunta o Sérgio Menezes, que serão mais beneficiados com a reforma administrativa? E ele pergunta em quanto tempo isso deve acontecer? Na minha opinião, a reforma administrativa é o maior programa social do governo federal. Então, todos os setores vão ser beneficiados. Não tem um setor específico que vai ser beneficiado, mas ele vai tornar a máquina pública muito mais dinâmica, muito mais rápida, muito mais eficiente, muito mais moderna. Então, ela não tem assim, o setor A, B ou C, ao contrário da tributária, que tem setores que ganham e que perdem. Na minha opinião, a reforma administrativa, ela melhora a vida de todos, inclusive dos servidores, como foi falado, os bons servidores, que hoje estão amarrados, hoje tem uma burocracia grande, hoje o foco é no processo, não no resultado. Então, muitos deles ficam angustiados de não ter ferramentas, instrumentos para poder entregar melhores serviços públicos. Do modo geral, é algo necessário. O estudo do IPEA, feito recentemente pelo Ministério da Economia com o IPEA, mostra que no formato que foi enviado ao Congresso, ela tem um impacto fiscal de 300 bilhões de reais, mais de 300 bilhões de reais. Um estudo não oficial que eu fiz com algumas pessoas, se a gente incluir os atuais servidores só na parte das vedações de privilégios, mantendo a estabilidade, e incluir membros de poder, que existe uma discussão técnica, como o senador Anastasia colocou, mas que eventualmente poderia avançar, se houver inclusive vontade dos próprios poderes, ela poderia passar de R$1 trilhão. E aí, com essa economia, em 10 anos, você poderia investir em infraestrutura, em qualificar educação, saúde, assistência social. Então, todas as áreas iam poder melhorar. Então, é uma discussão necessária, importante e que vai beneficiar todos os setores, na minha opinião. O Daniel, seguindo nesse raciocínio do Paulo Rubio, o Silvio Vale, do Rio de Janeiro, pergunta qual o impacto que uma reforma desse tipo vai ter em instituições de pesquisa, saúde, educação.
Pesquisa, ela é um tipo de atividade, né, que você precisa, enfim, você precisa de alguma estabilidade, né, enfim, eu acredito, a não ser, obviamente, aquelas pesquisas mais pontuais, enfim, a gente tem um problema, né, assim, no Brasil também, que a gente não faz muita distinção, por exemplo, de docência e pesquisa. E isso costuma também gerar até problemas em centros universitários que podem ter excelência em pesquisa e falta um pouco em docência ou vice-versa, enfim. Eu acredito que enfim, a reforma ela vai ter um impacto no sentido de você conseguir criar uma maior geração, enfim, de valor, geração de valor, né, enfim, um valor adicionado maior. Quando você passa por essa questão de que trabalhadores eles vão entrar, né, por uma se você se comprovado a reforma que está como ela está no texto enviado pelo governo, né, e aí admitindo que você tem uma parte de servidores ali de estado, né, de carreira de estado, na qual estão inclusas instituições de pesquisa, enfim. Mas pontualmente você precisa, por exemplo, precisa estar numa pandemia, preciso financiar uma pesquisa urgente enfim, sobre epidemiologia, enfim, e aí você contrata emergencialmente, enfim, no sentido de um contrato, para você contrata pesquisadores para esse tipo de atividade. E isso vai gerar uma sinergia maior, uma maior capacidade, né, do Estado de agir rapidamente a questões. Não precisa ser uma emergência como uma pandemia, pode ser uma questão, estamos pensando em expandir o uso de tal substância farmacêutica encontrada na Amazônia, enfim. Tudo isso pode ser feito, enfim, claro que vai ter os órgãos, institutos que a gente já existem, que têm o seu corpo, mas eventualmente a gente precisa de um efetivo maior, que mais especializado em um assunto, enfim. E aí você, enfim, depender apenas de servidores, enfim, que estão lá há muito tempo com suas pesquisas, enfim, eu acho que isso trava um pouco e deixa menos flexível, né, a capacidade do Estado de realizar esse tipo de atividade. E aí, com a reforma administrativa tal como ela é hoje, ela vai permitir esse tipo de pesquisa mais sob demanda, né? Um tipo de pesquisa em que a gente não vai precisar fazer um concurso, não vai precisar fazer uma, enfim, não vai precisar fazer uma inclusão de servidores para o resto da vida produtiva dessas pessoas, mas, eventualmente, a gente vai precisar de pesquisadores especializados num assunto, para um âmbito específico por um determinado período de tempo. Isso não deveria surpreender que o Estado possa fazer isso, né? Enfim, isso deveria, na verdade, ser uma questão básica da atuação do Estado. No entanto, hoje é muito mais difícil a gente conseguir esse tipo de atuação, porque justamente a gente tem esse desenho no qual, para você basicamente atuar para o Estado, fazer uma atividade para o Estado. Em 90% dos casos, assim, claro, um número aleatório, mas enfim, grande número de vezes, você só pode entrar via concurso público. Bom, obrigado, Daniel. Nós estamos chegando ao fim da nossa conversa. Se alguém quiser fazer um arremate final do pensamento, tal, fiquem à vontade. Senador Anastasia, Se me permite, meu caro Merval, primeiro eu claro. quero agradecer muito essa iniciativa do Valor e do Globo, cumprimentar meus colegas em espanhol e todos que nos acompanham, e eu pessoalmente fico muito feliz. Eu dedico a minha vida toda profissional a essa questão da administração pública, quer como acadêmico, quer como servidor de carreira, como parlamentar, como exercendo cargos públicos, inclusive governei meu estado. E eu sempre disse a vida inteira a necessidade de nós aperfeiçoarmos a gestão pública no Brasil. Não há dúvida alguma que é uma reforma fundamental. Sem ela, o Brasil não avançará. Eu digo que ela é mais importante que a tributária e que a previdenciária, que são também relevantíssimas. Mas sem a reforma administrativa, ou seja, a reforma do Estado brasileiro, nós não teremos um país desenvolvido. Em nenhuma hipótese, em nenhuma hipótese. Então,
chegado esse momento. Eu fico muito feliz do tema ter voltado à agenda nacional, nós estamos discutindo isso, e esse evento de agora é a prova, o governo fez bem encaminhar a proposta, nós vamos discutir, há no Congresso um sentimento favorável ao aperfeiçoamento das propostas, claro que a matéria é complexa, nós temos todo o respeito às entidades que representam os usuários, os servidores, todo o segmento econômico, todos têm interesse, e são interesses legítimos, e nós vamos discutir de maneira aberta para chegarmos a um texto que pode não ser o consenso de 100%, mas será uma grande convergência para avançarmos no Brasil, como aqui foi dito, com base, inclusive, em experiências internacionais exitosas, comprovadas, e que nós estamos defasados ainda. Então, aqui no Congresso, nós vamos continuar trabalhando, não só na nossa frente mista, mas, sobretudo, com todos os nossos pares, para que isso avance positivamente. E é muito importante, me permito concluir com essa observação, o papel da imprensa, porque são exatamente veículos como o que nós estamos fazendo aqui agora, que permitem esclarecer dúvidas, extirpar algumas controvérsias, evitar nós vilanizarmos servidores públicos. Eu insisto muito nisso, não há vilão em relação à reforma administrativa. Nós não podemos concordar com privilégios, com desvios, com equívocos. Isso ninguém concorda, como eu dei o exemplo da lei ordinária do teto do gasto. Mas sem o servidor público compromissado, bem avaliado, e disposto e motivado, não há serviço público em nenhum país do mundo. Então, temos de ter cada dia isso dentro daquilo que eu falei no início, uma reforma ganha-ganha. Mas agradeço muito essa oportunidade e vamos continuar trabalhando para o Brasil avançar para ter um Estado que seja um Estado melhor. Essa é a ideia, um Estado melhor para todos. Muito obrigado, Merval. Obrigado, Cristiano. Obrigado, senador. Bom, essa foi a terceira, e agora Brasil, debate sobre questões nacionais, com patrocínio da Confederação Nacional do Comércio. Eu queria agradecer muito ao senador Antônio Anastasia, ao Paulo Ebel, à professora Ana Carla, ao Daniel Duque e ao Cristiano, que participou aqui comigo desse debate. Muito obrigado a todos. Obrigado. Boa tarde. Até logo.